ao senhor Ricardo Marques Ribeiro, funcionário público, tem 36 anos de idade, árbitro FIFA. Que ele tenha uma boa arbitragem. Que não vai ser fácil, tendo em vista a pressão sofrida neste momento do Campeonato Brasileiro pelos árbitros. Muito porque só na última rodada tivemos erros terríveis, como no jogo do Fluminense com o Corinthians. O Flu perdia por 1-0, teve um gol não validado, um erro do Bandeira, que inclusive foi afastado, vai passar por uma reciclagem. Apita o árbitro, vamos juntos. Deu a saída o Flu, começa o primeiro tempo do Fla-Flu. Ele bateu o recorde mundial de público de partidas entre clubes com 194.603 espectadores no final do Carioca de 1973. E após um 0-0 vencido pelo Flamengo, o campeonato, claro. Diga, Sandro. Só para registrar, tivemos um minuto de silêncio em homenagem ao Luizito, puxador de samba da Mangueira. A nossa solidariedade à família do Luizito. Vamos ver aí a primeira tentativa de descida do Fluminense com o gol dominando ali atrás. E já dando uma levantadinha. Oswaldo partiu. Wallace no peito, recuando para o Paulo Vitor. Detalhe, Oliveira. Ao Michael. Pois não. Detalhe, Oliveira, é exatamente sobre esse jogador que eu queria falar. Sobre o Maicon, camisa 19, né? Ficou 6 meses afastado por ter sido pego no DOP. E hoje é a opção do Anderson Moreira no lugar do Wellington Paulista. O Wellington Paulista vinha jogando como titular, teve um problema físico. Era dúvida para esse jogo, mas a entrada do Maicon mostra que o Anderson Moreira aposta, assim como Douglas, Gustavo Scarpa, na molecada da base. E você pode votar no cara da partida a partir de agora usando o portal da Band, band.com.br/futebol. Tá aí na tela, ó. Entre, dê uma clicada, dê o seu voto e no final do segundo tempo você vai ver quem é que foi escolhido o cara da partida. Samir, cabeça na bola. Armeiro dá um balão. Armeiro substituindo o Jorge, que está com a seleção olímpica. Grande destaque do Flamengo neste campeonato brasileiro, o garoto Jorge. Vamos ver se o Armeiro consegue dar conta do recado. Valeu o esforço do Pará. E depois tocou para o Everton e o Everton arrumou um escanteio. É o primeiro do jogo que o Flamengo vai bater pelo lado direito. E você também pode ser o nosso comentarista online usando a hashtag Futebol na Band. Mande a sua pergunta para o Edmundo, dê a sua sugestão, faça o seu comentário, o que você quiser. O espaço é seu. Hashtag Futebol na Band. Você, o nosso comentarista online. Todo esperando. Cobrado o escanteio. Toque de cabeça. Que defesa do Diego Cavalieri. Espetacular. Wallace. Foi lá no segundo andar. Testou firme. Olha a sombra aí. O chute na trave. Kaique. Mete na trave esquerda do Diego Cavalieri. Que tiroteio com 3 minutos de partida. Empolgada a torcida do Flamengo, que arruma o segundo escanteio também pelo lado direito. Samir e Kaique, os dois lado a lado. Pois não. O Diego Cavalieri aproveita para esfriar o ímpeto da equipe do Flamengo. O Flamengo se aproveita do fato de jogar aqui no Maracanã, que é considerada a sua casa, e o número expressivo de torcedores que está empolgado com essa campanha no segundo turno. São 3 vitórias que fazem o torcedor acreditar, né, que pode chegar ainda ao título e pode chegar ainda ao G4 e quem sabe ao título. Na segunda tentativa, o Kaique, a defesa do Diego Cavalieri, a bola espirrou e explodiu na trave. 2 participações espetaculares do Diego Cavalieri, que continua caído lá na sua pequena área. Preocupação pelos lados do Fluminense, mas ele é matreiro e, como disse o Edmundo, conseguiu com isso dar uma esfriada no time do Flamengo, que chegou a 1.000
e por muito pouco não abriu o placar. De novo o Everton na cobrança de pé esquerdo aqui pelo lado direito. Agora fechadinha na primeira trave. Chegou Pierre e colocou para fora mais uma vez. É o terceiro escanteio que o Flamengo bate pelo lado direito. E pela terceira vez o Everton. Samir tentando escapar da marcação. O Wallace não subiu, a defesa tirou. Mas o rebote é do Flamengo. Márcio Araújo mandou de volta para a área, direto para as mãos do goleiro Diego Cavalieri. É só o comecinho, tem emoção de sobra para você na Band. O clássico Fla-Flu. O mais emblemático do futebol brasileiro. Tá no futebol, tá na Band. Oi, pré mais conectado com 4G e Wi-Fi. Tenta chegar o Fluminense, o Wellington Silva pegando lá pela lateral direita. Oliveira, a imagem anterior mostrou que o Samir foi puxado, agarrado, derrubado, né, aquele agarra-agarra que sempre tem no meio da área, quando vai haver a cobrança de escanteio, né? E aí tá aí, ó, puxado pelo Douglas, depois empurrado pelo Gum, é claro que ele... Tomou? Aproveitou um pousaço na cara ali do Gum. Ele aproveitou para valorizar um pouco, mas foi nítido a falta que ele recebeu. Pierre. Recebeu, tocou. Gum chutou nas pernas do Emerson Sheik. Reaproveitou, não deixou sair, continua protegendo, mais uma vez não deixou sair, caiu, foi puxado, o árbitro marcou falta. Fica reclamando o Rum e já toma uma dura do árbitro do jogo, Ricardo Marques Ribeiro, que é das Minas Gerais. Passamos de 6 minutos. Veja aí, no detalhe da câmera Band, aqui você não perde absolutamente nada. Nossa transmissão com a coordenação do Jair Cardoso, nosso diretor de TV, o grande Maru. E uma equipe técnica e de cinegrafistas extremamente competentes. Essa é a Band. Pará. Dois pela frente, deu uma recuada, devolveu para o Wallace. Um tapinha para trás, Paulo Vitor deixa a grande área. Reloginho vai marcar 7 primeiros minutos de partida no Maraca. Uma festa do futebol. Everton, falta nele. Ano que vem tem o maior evento do esporte mundial. Jogos Olímpicos Rio 2016. E a maior cobertura, você sabe, é aqui na Band e no canal Band Esportes. Ali atrás trabalha Samir. Márcio Araújo. Virando no meio para o Canteiros. Se arma o Flamengo. Pará. Um toquinho. O Everton recebeu, acelerou. Pediu de volta lá no fundo. Conseguiu chegar. Cruzamento é bom! Na dividida, o Wellington Silva. Achei que depois do toque do Canteiros. Colocando por cima do gol do Diego Cavalieri. Mais uma vez, ó. O esforço. O Everton ganhando a parada com o Henrique, jogando lá para o meio da área. Chegou de voleio, mas chegou pressionado pelo Wellington. O Emerson Sheik. Depois o Canteiros de costas, foi de cabeça, jogando por cima do gol do Diego Cavalieri. É diferente o Oswaldo de Oliveira hoje, hein? Que visual é esse, Sandro Gamba? É, tá com um visual diferente, né? Será que é o cabelo? Acho que o cabelo também deu um tapa ali, viu? Posse de bola do Flamengo no campo de ataque, Armeiro. Faz a cobrança do arremesso lateral. Kaique apenas escorou. O Alan Patrick atrasou. Canteiros. Pula a bola para o Pará. Deixou escapar, mas ainda conseguiu o cruzamento. Ainda o Flamengo na boa. É escanteio na finalização do Emerson Sheik. Olha, Oliveira, eu percebo um Flamengo completamente diferente da época do Cristóvão Borges. Primeiro, tem atitude, marca pressão na saída de bola, sufoca o Fluminense no seu campo de defesa.
mas especificamente no jogo de hoje, sente a falta do Paulo Guerreiro. Esses cruzamentos ele não costuma desperdiçar. Olha o Flamengo, olha o Flamengo! Edmundo falava do Paulo Guerreiro, que não costuma desperdiçar. Veio a cobrança do Alan Patrick. Samir não subiu. O Wallace foi quem subiu. Atrás do Jean estava Emerson Sheik, esperto, só esticou o pernão. Veja aí de novo nessa imagem da câmera que está dentro do gol do Diego Cavalieri. Esticou o pernão e meteu lá no ângulo, balançando a rede tricolor. De biquinho com o pé direito, Emerson Sheik, 1-0 para o Fla. Jogadores do Fluminense reclamam muito de um possível toque de mão do zagueiro Alas. Por isso o Pierre recebeu o cartão amarelo. O detalhe é que, com todo o oportunismo do mundo, depois da disputa de bola no alto, o Sheik, Emerson Sheik, aniversariante do dia, faz de biquinho o primeiro gol do Flamengo aqui no Maracanã. E de tanto insistir, depois da cobrança do quarto escanteio, a torcida do Flamengo estava vendo, o gol estava ficando madurinho. Emerson Sheik foi comemorar, os jogadores do Fluminense entraram em desespero. Ele não tem nada a ver, só quer comemorar. E a torcida também, porque o Flamengo está subindo na tabela, Oliveira. Teve cartão, Oliveira, por reclamação no lance do gol para o Pierre, camisa 5 do Fluminense, pela falta cometida nesse último lance para o camisa 27, Douglas. Portanto, dois cartões amarelos para a equipe do Fluminense. Está amarelando muito cedo para o Fluminense, hein? 10 minutos de jogo, 11 agora. Dois cartões amarelos. Vai tentando segurar a onda o Ricardo Marques Ribeiro, árbitro da partida. 0 para o Fluminense, 1 para o Flamengo. E as confirmações aí dos cartões amarelos. Pierre chegou junto. Alan Patrick, deixadinha de calcanhar para o Sheik. Alan Patrick de cabeça tentando devolver para o Everton. Henrique subiu mais, afastou. Vai para o contra-ataque o Flamengo. O Fluminense ia. O Wallace, cartão. Amarelo. Cartão. Amarelo para ele. Falta para o cartão. Jogaram com falta, Oliveira. Portanto, recebendo o cartão amarelo. O Wallace na relação aqui não estava pendurado. Veja aí de novo. O jogo esquenta, né, Oliveira? Porque aos 9 o Pierre recebeu o cartão por reclamação. Aos 10 o Douglas. E agora aos 11 minutos... o Wallace, por parar o contra-ataque do Fluminense, também recebeu o cartão amarelo. E o Pierre, Oliveira, foi o terceiro dele. Não enfrenta o Coritiba na próxima quarta-feira lá na capital paranaense. Pierre fora do próximo confronto do Fluminense. É, aí já não preocupa tanto porque o Edson... O Edson tá no banco hoje. Vai voltar pro time, está no banco hoje. Ele que vinha sendo titular. Está ajeitando ali o Paulo Vitor para recolocar em jogo. Sai aqui de trás o Flamengo com o Márcio Araújo. O Wallace devolve. Aberto lá pelo lado esquerdo, Armeiro. Cícero dá o primeiro combate, ele mandou no chão para o Emerson Sheik, que devolveu para o campo de defesa. Alan Patrick dominou e abriu o jogo. No lado direito, o Flamengo tem o Wallace aberto, o Pará fica um pouco mais à frente, a bola não chegou para o Pará. Jean esticou a perna, cortou e aproveitou, estava ali pertinho do banco para receber. Olha aí, Oliveira, o lance do Ederson Moreira. Pois não. Olha o lance recuperado pelo nosso querido Jair. Realmente há uma dúvida se a bola bate na cabeça do Henrique ou no braço direito do Alas. Por isso a reclamação. Na minha opinião, bate no braço direito do zagueiro do Flamengo. São detalhes importantes. E a parte não deixa escapar absolutamente nada. Samir. Entrega para o Márcio Araújo. Michael estava por ali. Bola já passada para o Canteiros. Alan Patrick. Cercado pelo Douglas. Achou o espaço. Boa enfiada de bola para o Emerson Sheik. Melhor ainda para o Pará. Já cortou para dentro. Que bolão do Pará. Olha o gol!
pro gol rubro-negro. Aos 14 minutos, 4 minutos depois do primeiro, o Fluminense leva o segundo. Boa jogada construída pelo Pará, que passe na medida. E o Kaique se antecipando algum para dar o toquinho, tirando qualquer possibilidade de defesa do Diego Cavalieri. É o segundo do Mengão. Edmundo. O gol do Flamengo começa a ser construído no sistema defensivo. A saída de bola é muito boa, até que ela chega no Emerson Sheik, depois do passe do Alan Patrick. Ele vê a movimentação do Pará. O Pará dá um toque excepcional para o garoto Kaique tocar na saída do goleiro Diego Cavalieri. Nesse gol, foi mérito total da equipe do Flamengo, e o Fluminense nada tem a reclamar. E o Kaique, com este gol, já passa a ser o vice-artilheiro do time do Brasileirão, ao lado do Guerreiro, né? Tem dois na frente, tem o Sheik e o Alan Patrick, com 4 gols cada. Terceiro gol do Kaique pelo Flamengo neste Campeonato Brasileiro. A torcida enlouquece aqui no Maraca, Oliveira. Tá no futebol, tá na Band. Novo Nivea Protection Care, com o melhor do Nivea Creme. O Ederson tem que dar um jeito de fechar o Fluminense, porque senão vai pintar goleada aí, hein, Edmundo? É verdade, ele joga num sistema com 4 jogadores no meio campo, né? Pierre Jean, Cícero e Douglas, mas não está sendo suficiente, está sendo totalmente envolvido. Talvez porque não tenha a jogada de velocidade pelo lado do campo. O Oswaldo, que é o jogador que deveria cumprir essa função, volta mais para marcar o Pará do que o Pará para marcá-lo. E isso faz com que o Flamengo tenha mais volume de jogo. E a triangulação, a movimentação dos jogadores de meio campo do Flamengo está funcionando muito bem, já que Everton e principalmente o Emerson não guardam a posição. Eles se movimentam confundindo a marcação. Falta para o Fluminense, o Cícero cobrou. Pierre recebeu e mandou lá para a direita, onde estava o Wellington Silva. Prende o Wellington, Jean encosta. Tirou bem do Emerson Sheik. Agora sim aparece o Jean. Douglas. O toquinho para trás, quem pega é o Gum. 0 para o Flu, 2 para o Flamengo. Cícero, vai à luta o Flu. Arrumou um escanteio. É o primeiro que o Fluminense vai bater com 17 minutos de jogo. E a cobrança será lá pelo lado direito, já atravessou o campo Gustavo Scarpa. Tá arrumando no capricho, Scarpa, Gum e Armeiro. Coladinhos ali, os dois se estranhando e o árbitro já vai para a advertência. Agora, está conversando com o Wellington Silva e Pará. É aquele agarra-agarra de sempre. Até parece, olha aí, até parece que a advertência adiantou alguma coisa. Boa saída do goleiro do Flamengo. Vai completar, tirando da zona de perigo o Everton. Trazendo aqui para a lateral direita e batendo para frente. Não foi um bom passe. Está valendo, hein? E agora o árbitro está parando o jogo. Está no futebol. Está na Band. Chevrolet S10 High Country. A tradição que evoluiu. Wellington. Carregou, tocou. O Scarpa está lá pelo lado direito ainda, depois de cobrar o escanteio. E agora vai cobrar mais um. Último toque foi do Sheik. Jogadores do Fluminense botando pressão no árbitro Ricardo Marques Ribeiro. Lá vem a bola para a área do Flamengo. 18 minutos. Agora lateral para o Flu. Jean. Fluminense tentando botar os nervos no lugar, tentando se acertar. Depois de tomar 2 gols em 4 minutos. O Wallace deixou passar. Paulo Vitor estava lá, no limite da sua grande área, pegando sem nenhum problema. Nesta terça, 10:30 da noite, o sonho está perto. Jean, Raul ou Isabel? Quem chega à grande final do Masterchef? Fique ligado aqui na Band.
Wallace. Saindo aqui de trás o Flamengo. Márcio. Deu tapa, carregou o Samir. Emerson Sheik desarmado pelo Douglas. Jean, Douglas, Oswaldo. Acho que foi a primeira vez que eu falei o nome do Oswaldo. Com 19 minutos de partida. Vai começar tudo outra vez. Saindo aqui de trás do Fluminense. Deu uma rifada na bola, o Gum. Cícero tentou a matada. Atrás dele estava o Márcio Araújo. Olha a bolinha na tela aí. Tem rede balançando. Gol foi no Clássico em São Paulo. Já já você vai ver de quem foi esse gol. 20 minutos aqui. 0 para o Fla, 2 para o Fluminense. Estou invertendo, né? Torcedor do Flamengo. Vai a loucura comigo, né? 0 para o Flu, 2 para o Fla. Vamos ver o gol em São Paulo. Théo José. No Band Esportes. Passou o Lucas. Que liberdade, hein? Que liberdade pro Lucas. Tentou o cruzamento. Gol do Palmeiras. Gol do Lucas. Finalizou. A bola desviou, me pareceu, no Wendel. E matou qualquer chance de defesa do goleiro corintiano. Palmeiras na frente no Clássico Paulista. 1 a 0. Palmeiras também lutando para voltar para o G4. Tem 34 pontos. E o Corinthians é o líder absoluto do campeonato. Palmeiras, depois de uma derrota inesperada para o Goiás, tenta reembalar. Maré. Pois não. Canteiros, cometeu a falta, recebeu o cartão amarelo, o camisa 20 do Flamengo. Primeiro cartão, segundo, né? Antes tivemos um cartão para o Wallace. Segundo cartão para a equipe do Flamengo. O Fluminense também tem 2, está tudo igual aí. Wallace protegendo a saída do Paulo Vitor. Oliveira, pois não. E só para registrar, o Canteiros estava pendurado, portanto é o terceiro cartão. Não enfrenta o Cruzeiro, quinta-feira, aqui no Maracanã. Bola para frente, Paulo Vitor. Gol subiu, furou na cobertura, Henrique. Dominou, pôs no chão, já entregou. Douglas, de volta para o Henrique. Flamengo adiantando a marcação. Manda para frente, Henrique. Cícero recebeu, recebeu também a entrada do Wallace. O Apo deu a vantagem. E agora está marcando. Agora sim, falta. Já se levantou o Gustavo Scarpa, bate o Jean, você está revendo aí, ó. A falta no lateral esquerdo do Flu, voltamos ao vivo. Bom. Pierre. Henrique. Vai a luta o Fluminense, perdendo por 2 a 0. Pará. Kaique acelera, ganha na corrida do Henrique. Bateu direto. Quando ele olhou para o meio, ninguém se apresentou. Aí chutou de bico, mas pegou mal na bola. Saiu fraquinho para a sorte do Diego Cavalieri. É, o Flamengo muito superior nesse início do jogo, né? 23 minutos. Até aqui não só porque fez os dois gols, mas a pressão exercida. Agora, vale a pena ressaltar a mudança de postura depois da chegada do Oswaldo. O Flamengo que marca forte e sai com velocidade, com precisões nos passes, coisa que não acontecia na época do Cristóvão Borges. Então, o Flamengo, se confirmar dessa vitória, chega a 4 vitórias nesse segundo turno e faz a melhor campanha até aqui. Posse de bola do Fluminense. Escalada do Wellington Silva, atropelado pelo Emerson Sheik, se livrou. Aí, Samir. Na cobertura, deu de bico para frente. O contra-ataque pode ser muito bom para o Flamengo. Posição normal. Kaique. Fora. Estava desenhado o terceiro gol do Flamengo. A defesa do Fluminense assistindo tudo. Veja que o Gum dava condição para o Kaique. É que o Diego cresceu para cima dele. Saiu da pequena área. E aí
tirou demais o Kaique e jogou para fora. Caprichou demais o garoto Kaique, já marcou um gol na partida. Flamengo irresistível nesse início de primeiro tempo. O detalhe é que tinham 3 jogadores da equipe do Flamengo contra 5 do Fluminense. E mesmo assim conseguiram envolver com velocidade e o ótimo passe do Everton nas costas do Henrique, encontrando o Kaique livre para finalizar. É que o Diego Cavalieri usou toda a sua experiência, não caiu, esperou a finalização do Kaique, que acabou se perdendo a linha de fundo. Tá no futebol, tá na Band. Loterias da Caixa, para a sorte, todo mundo é igual. Acredite, aposte. Tenta atacar o Fluminense. Wellington. Ela veio muito alta, muito forte. Ele matou no peito, mas aí se desequilibrou e deixou escapar pela linha lateral. A polêmica de sempre com o humor de costume. Neto comando Pai Tamigos amanhã às 20h no canal Band Esportes. Bolinha na tela. A rede balançou mais uma vez. Vamos ver onde é que foi. Ah, no clássico. No clássico do Allianz Parque em São Paulo. Já já vamos ver o gol. Estava 1-0 para o Palmeiras. Canteiros brigando por ela. Muito marcado. Perdeu a bola. Pierre tentando arrancar. E a falta na entrada por trás. É o que está marcando o Ricardo Ribeiro. Vamos ver o gol em São Paulo? Então, José. Recebeu na frente o Malcom. Boa bola pro Guilherme Arão. Tem condições. Bateu pro gol. Gol! É o empate do Corinthians. Guilherme Arana, garoto da base corintiana, lateral esquerdo. Já tinha participado do jogo contra o Fluminense. E ganha moral, hein? Com a marcação do gol ou de empate. Wallace. Aqui 0 para o Flu, 2 para o Flamengo. O Flamengo neste momento chegando a 35 pontos ganhos, ultrapassando o próprio Fluminense. Os dois numa briga direta aí por vaga na Libertadores da América. O Flamengo engatando a 4ª vitória consecutiva, o que não acontece desde agosto, não é, Sandro Bellano? Do ano passado. Exatamente, desde agosto do ano passado. E a 3ª vitória do técnico Oswaldo Oliveira em 3 partidas pelo Brasileirão. Ou seja, chegou, mudou completamente o estilo do time. E a torcida, né, está aplaudindo de pé o novo treinador do Flamengo. E tem mais um gol no clássico em São Paulo. Mais um gol no Allianz Parque. Você vai ver já já. Primeiro vamos acompanhar essa tentativa aí de descida do Fluminense. Gustavo escapa, passe completamente errado. Pará agradeceu, pegou e errou também. Devolveu o presente, colocou nos pés do Michael. Já atrasou. Aí Pierre tem o Wellington no apoio pelo lado direito. Dali vai descolar o cruzamento para a área do Flamengo. É o que acontece. Samir lá em cima, no segundo andar. Deu uma espanada, afastou o perigo. Everton sempre puxando os contra-ataques rubro-negros, mas errando o passe. Conserta por ele parar. Manda de volta para o campo de ataque. Vai sair. Não. Não saiu não. O Scarpa correu mais do que o Kaique. Pegou, atrasou. E o Fluminense vai tentar de novo. Mas não com esse tipo de lançamento, né? Assim não vai chegar nunca. Erra muito o time do Fluminense. Bom. Vamos ver o que é que faz com a bola o Wellington Silva. Cícero encostou, pediu, ficou com ela. Aí o Jean. Atrás com o Pierre. Douglas. Olhou para o Gustavo Scarpa. Estava solto aqui pelo lado esquerdo. Preferiu um toquinho para trás para o Henrique. E a bola volta no Pierre. Está encontrando dificuldade o time do Fluminense para furar o bloqueio do Flamengo. Veja aí, ó, a interceptação do Emerson Sheik. Alan Patrick. Kaique vira o jogo para o lado direito. Pará. Vai com ele Everton. Jean dá o primeiro combate. A bola volta no campo de defesa rubro-negro. Samir. Armero. Oswaldo está por ali na marcação. Armero e Emerson Sheik trocando bola. Márcio Araújo. Samir. Wallace. Pará.
Escapou. Quis enfeitar, se deu mal. Vamos ver o gol em São Paulo. Théo José. Lucas. Olha o cruzamento do Lucas. Bola fechada, toque de cabeça. De Robinho, hein? Mais um gol com a participação do lateral Lucas. Palmeiras de novo na frente, 2-1 no grande clássico de São Paulo. Oliveira, pois não. Vocês falavam, você e o Sandro, a respeito dessa melhora na campanha do Flamengo. O Fluminense atinge a sua pior participação no campeonato, né? Vai completando hoje a quarta derrota e o time que chegou a ocupar, inclusive, o G4 da competição, a zona de classificação para Libertadores, neste momento está sendo ultrapassado pelo próprio Flamengo. Coincidentemente, essa má fase começou com a chegada do Ronaldinho Gaúcho, né, que participou de 6 jogos, não fez nenhum gol e errou muitos passes. Essa aqui é a verdade. Sem falar nas cascas de banana que um técnico tem que enfrentar pelo caminho, né? Expulsões, suspensões, contusões. Fred está fazendo muita falta. Tá no futebol, tá na Band. Itaipava, aqui é verão 100% do ano. Canteiros perde a bola ali na metade do campo. Osvaldo vai com ela lá pela ponta direita. Agora tem o Armeiro e o Márcio Araújo pela frente. Saiu bem dos dois, mas errou o passe na sequência. Deu nos pés do Samir de presente. Armeiro. Paulo Vitor tem que trabalhar com o pé. É o que ele faz. Mete a direita nela. Despacha. Sobe o Wellington Silva. Cai. E é falta contra o Flamengo. Vamos ver o que é que diz o nosso comentarista online. Moacir Chaves. Participando pela hashtag Futebol na Band, perguntando para o Edmundo, na fase em que está o Kaique, ele merece uma vaga no time titular do Flamengo, Edmundo. Bom, Moacir, muito obrigado pela sua participação. Sem dúvida nenhuma, uma dor de cabeça muito boa para o Oswaldo de Oliveira, porque é um jogador jovem, promissor e que está fazendo muitos gols. É claro que o Paulo Guerreiro, quando voltar da seleção peruana, tem o seu lugar assegurado no time. E aí vai, a gente vai por eliminação. Emerson Sheik também. Everton é um jogador de muita qualidade, que tem moral com o torcedor. Enfim, ele merece sim, merece pelo trabalho que está fazendo, os 2 gols na última partida, vice-artilheiro da competição e pelo belo gol marcado nesse confronto. Tudo isso vai contar a seu favor, mas eu prefiro esperar a cena dos próximos capítulos para poder afirmar isso com mais garantia. Wellington Silva manda para a área do Flamengo. Bola fácil, tranquilidade absoluta do goleiro Paulo Vitor. Tá no futebol, tá na Band. Dica Casas Bahia. Ao sair do ambiente, apague a luz. Rubens Barrichello é o convidado especial do Théo José no Tete a Tete com o Théo, hoje, às 11 da noite, do Pan Esportes. O programa rendeu, hein? Será exibido em 2 edições. Emerson. Atrasando para o Samir, que atrasa um pouco mais. Ali aparece o goleiro Paulo Vitor. E a tentativa agora será aqui pelo lado direito. Começou com sol no Rio, mas durou pouco. Tempo rapidamente fechou. Já tivemos chuvisqueiro em vários pontos da cidade, inclusive aqui no Maracanã. Mas agora não chove, não, né, Felipe Bueno? Chove, tá chovendo. Fraquinho, mas chove. A anotação do repórter, você sabe como é que fica, né, Oliveira? É, eu sei muito bem. Já sofri muito também. Lateral para o Flamengo. Parar com a bola. Você pode continuar votando no cara da partida no portal da Band, band.com.br/futebol. No final do segundo tempo, você vai ver quem é que foi escolhido o cara da partida. Tá aí na tela, band.com.br/futebol, para você votar. 0 Fluminense, 2 Flamengo. Adiantou demais o Wellington Silva e depois fez falta.
botou o Armeiro no chão, vai se levantando o colombiano. E o jogo vai recomeçar com a cobrança da falta. Esse é o total de passes errados. 18 do Flamengo, 13 do Flamengo. O número alto de passes errados, né, Edmundo? 31. Principalmente da equipe do Fluminense, que tem muita dificuldade de sair do seu campo de defesa com a bola dominada. Tem jogadores tecnicamente muito bons, mas que não conseguem repetir na partida de hoje. Talvez seja um reflexo do momento do Fluminense no Campeonato Brasileiro, né? Já que não venceu ainda no segundo turno. Diego Cavalieri saiu para tirar a bola da cabeça do Kaique. O tempo vai passando, já estamos com 30, quase 35 do primeiro tempo. Vai marcar agora o reloginho, ó, 35 cravados. Pará e Everton. Pará e Everton. Everton carregou demais aí, apareceu o Jean, tomou a frente. Canteiros recuperou, invade a área do Fluminense, Henrique afasta. Vai completar o Pierre, pressionado ali na saída de bola. Para cima dele o Sheik. Diego Cavalieri. Dá um estourão, manda para frente. Wallace. Douglas. Domina e bate para trás. Pierre. Dá uma virada para o Gum. Henrique. Gustavo Scarpa. Lá para o meio, mas preferiu continuar aqui do lado esquerdo, jogando com o Osvaldo, que já devolveu a bola no campo de defesa. Carregou Douglas até a metade do campo, ali entregou para o Pierre. Vai mexendo na bola o Fluminense. Marca bem o time do Flamengo. Veja a dificuldade que tem o Flu. Gum e Henrique. Henrique. Osvaldo. Apenas escorou, voltou para o Henrique, passe saiu errado. Canteiros e Emerson Sheik. Dá uma enfeitada ali o Emerson. E houve o toque. Veja aí, ó, o detalhe. O detalhe é que foi em cima do Douglas, camisa 27 da equipe do Fluminense, que aos 10 minutos tomou o cartão amarelo. Se quisesse interpretar como lance para cartão, ficaria em mais dificuldade ainda o time do Enderson Moreira. É, mas aí tem que prevalecer o bom senso do árbitro, né? Houve certamente a intenção. Não houve mesmo. É que os árbitros andam tão pressionados. Ultimamente dá para ver na expressão deles, não é, Felipe Bueno? Exatamente. É, e o Enderson Moreira, no caso, né, já aqui do lado do Fluminense, ele está bastante agitado ali à beira do campo, Oliveira. Ele está tentando passar alguma coisa, mas pelo visto os jogadores não estão entendendo. Que ele fala, ele gesticula, ele fala de novo, gesticula de novo e mostra bastante insatisfação à beira do campo. Bom, entregado para o Pierre. Henrique. Vai saindo lentamente o Fluminense, perdendo por 2-0. Daqui a pouquinho vamos entrar na reta final do primeiro tempo. Jean. Matou. E já bateu para frente. Emerson Sheik. Tomou a frente do Gustavo Scarpa. E aí o garoto apelou. Falta marcada e a bolinha pintando na tela, a rede balançando uma vez mais. Sabe onde é que foi? Em São Paulo. Estava 2-1 para o Palmeiras. Vamos ver o gol com o Théo José. A cobrança, a bola fechada, o toque de cabeça, esperando para o Palmeiras. Igual
outra vez no Allianz Parque. 2 para o Palmeiras, 3 para o Corinthians. Jogão. Aqui 0 para o Flu, 2 para o Flamengo. Márcio Araújo, Samir. Vem o Wallace. Traz para o campo de ataque o quarto zagueiro do Flamengo. Márcio Araújo. Armeiro. Toque de prima. Não conseguiu carregar o Everton. Desarmado pelo Wellington Silva. Trabalhou bem o lateral direito. Mas a bola saiu. É o que está marcando a arbitragem. E é do Flamengo. Duas bolas em campo aí. Agora sim está valendo. Cobrou atrasando. O Armeiro. Márcio. Inverte. Wallace. Alan Patrick. O Fluminense recua. O Flamengo vai tentando se aproximar da grande área tricolor. Lançamento longo do Wallace no peito. Amorteceu ali o Wellington Silva para a saída do Diego Cavalieri. Amanhã tem emoção em dobro. 8h20 da noite. Não perca mais um capítulo de Fatma Gol. E logo após tem os momentos decisivos na penúltima semana de mil e uma noites. Novela que é novela, tá na Band. Pierre. Samir ficou caído. Samir tá no chão, o jogo segue. O Gustavo Scarpa coloca a bola para fora para que seja atendido o zagueiro rubro-negro. O lance foi esse aí, ó, na subida com o Michael. Foi de cotovelo no rosto do Samir, o Michael. Veja como ele abre a asa, ó. E pega em cheio o Samir. Tá no futebol, tá na Band. Sky pré-pago, um jeito novo de ter Sky. Segunda no rosto que levou o Samir, hein, Edmundo? É, o Samir tá fazendo uma marcação muito boa, né? Vem jogando seguidas partidas com excelência. Eu quero ver de novo para ver se houve a intenção de atingir, né? Aí tá o gol, do primeiro gol do Emerson, quando a bola nitidamente bate no braço do Wallace. Tá o segundo gol, na bela jogada criada pela equipe do Flamengo. Queria ver o lance do Samir, para ver se houve a intenção que o braço bate no rosto do Samir, é muito claro, mas a dúvida é se o Maicon teve a intenção de atingi-lo ou não. O Oswaldo aproveitou, né, esse tempinho aí, veio, chamou o Everton para conversar, a turma veio tomar uma água. Além do Everton, o Emerson Sheik também, o Pará, que está com a bola nesse momento, aproveitou o técnico Oswaldo Oliveira para passar orientações. Queremos raça, foi o grito da torcida do Fluminense, Oliveira. Bom, vimos aí o lance outra vez, Edmundo. É, eu tive dificuldade de entender se foi proposital ou não. A verdade é que o braço esquerdo bate no rosto do Samir, mas não vi maldade assim, 100% no garoto Maicon, em atingir o zagueiro do Flamengo. Estava 2-2 em São Paulo, Palmeiras e Corinthians. O quinto gol acaba de acontecer lá no Allianz Parque. Já já você vai ver com o Théo José. Aqui 42, a bola volta para o campo de defesa do Flu. Gol. Para cima dele o Emerson Sheik, um toquinho para ligar com o Pierre devolve. Gol. Sai no meio de dois jogadores do Flamengo, entregando para o Douglas. Vai para cima o Flamengo, o Fluminense, neste finalzinho de primeiro tempo aqui no Maracanã. Escapa. Pressionado pelo Everton. Cartão amarelo para o camisa 17 do Flu. Vamos ver o gol em São Paulo. Está sendo marcado pelo Wagner Love. A bola levantada, é para o Alexandre. Tocou a cabeça na bola. Dudu faz o terceiro do Palmeiras. Que coisa, hein? 5 gols no clássico. E aqui teremos 3 minutos, Oliveira. Tá valendo o ingresso. 3-2 para o Palmeiras. Alô, Vitor. Vamos então a 48 minutos. No primeiro tempo. 0 para o Flu, 2 para o Flamengo. Gols que você vai rever no intervalo da Band.
vai ver também os melhores momentos do clássico em São Paulo. E olha a bolinha aí, ó. Rede balançou mais uma vez. Aqui o Fluminense desce. Pierre descola o cruzamento, passou por todo mundo. Jean pegou do outro lado, jogou de novo na boca do gol. O Wallace se afastou. Alan Patrick subiu, caiu. O árbitro está mandando levantar, não marcou nada. O gol foi na Arena do Grêmio em Porto Alegre. Jogo que nós também estamos acompanhando com o Ivan Bruno. Então mostra aí, Ivan, de quem foi o gol. Alô, Oliveira, cobrança do lado direito do Goiás. Bruno Henrique desvia de cabeça. Grêmio 0, Goiás 1, Oliveira. O mesmo Bruno Henrique que fez o gol do Goiás na vitória sobre o Palmeiras. Faz 1 a 0. 3 minutos. 1 a 0, portanto, para o Goiás em Porto Alegre. Goiás que já deixou a zona do rebaixamento depois de vencer o Palmeiras, foi a 25 pontos ganhos. É o primeiro fora da zona da degola. E o Grêmio está jogando com um homem a mais. Já perdeu o pênalti. Finalização do Jean aí, passou longe do gol do Paulo Vitor. Veja aí mais uma vez a tentativa do Jean. Depois de chutar, saiu de cabeça baixa. Bum. Respondendo ali de cabeça. Wallace deixa a bola passar para o Paulo Vitor. Está sozinho o Paulo Vitor, está tranquilo. Vai lá o Michael. E ele pega com as mãos. A polêmica de sempre com o humor de costume. Neto comando Paita Amigos. Segunda às 8 da noite no Band Esportes. É Fluminense. Osvaldo arrancando. É um jogador de velocidade. É o que ele sabe fazer. Arrumou para o Douglas. Na hora de bater, foi travado na bola pelo Canteiros. E olha o contra-ataque aí, ó. Flamengo pode se dar bem. Everton conseguiu chegar, evitou a saída. Ergue a cabeça, chama para o pé esquerdo. Cruza para o Emerson Sheik, ele bate para fora. E vai parar lá dentro do gol do Diego Cavalieri. Mais uma oportunidade do Flamengo para o terceiro gol. A segunda com o Emerson Sheik chutando para fora. Quem está tendo um grande desempenho no jogo é o Everton. Puxa a maioria dos lances em velocidade. Dessa vez o Sheik esticou uma bola para ele, que ele conseguiu alcançar, cruzou para a chegada do Emerson, que não conseguiu nem a finalização e nem o domínio. Mas o Flamengo consegue ser muito perigoso e veloz nos contra-ataques. Menos de 30 segundos para terminar o primeiro tempo aqui no Maracanã. O Fluminense ainda tenta alguma coisa. Cruza de qualquer jeito o Wellington Silva. Paulo Vitor deu um tapa. E aí tem falta, hein? Aí tem falta pertinho da linha frontal da grande área. Se agita a torcida tricolor. Sentindo a boa chance para diminuir a vantagem do Flamengo. Já marcou ali com o spray o árbitro Ricardo Ribeiro. Osvaldo e Scarpa. Os dois próximos da bola. Paulo Vitor vai acertando a barreira com dois homens, Everton e Emerson Sheik. É o último lance do primeiro tempo com toda certeza. Vamos ver o que acontece. Problema para o Paulo Vitor. Scarpa e Osvaldo, os dois tomando posição. Pediu mais um. Chegou lá Alan Patrick para dar uma reforçada na barreira. Partiu Osvaldo, apenas levantou. Sabir. Um a mais. Na antecipação. Diga, Sandro. E subiu a placa de mais um minuto. É. Não esperou um minuto, não.
Apita o Ricardo Ribeiro, final do primeiro tempo, 0 para o Fluminense, 2 para o Flamengo. Vamos para o intervalo, segura aí, é rápido, já já voltamos com o intervalo da Band. Tá no futebol, tá na Band. Amanhã, logo após o Jornal da Band. Suas vidas acabaram, e agora? O cerco está se fechando. Desgraçados! Pelo amor de Deus, suborne a família para ficarem quietos. Fátima Gol, a força do amor. Na verdade, é bem simples. É cuidado, é suavidade. E agora é um desodorante. Novo Nivea Protect and Care. Finalmente um desodorante eficaz, com equilíbrio perfeito entre proteção e o cuidado de Nivea. Faz sentido, certo? O desodorante que você sempre quis agora existe, com o melhor do Nivea Creme. Ih, Sif. Sifão. Gol da Alemanha! Aí. Ih, vazamento. Gol da Alemanha! Olha só, vai ter que trocar tudo, viu? Gol da Alemanha! Deixa comigo. Vamos usar a Manco. É mais fácil de instalar e não dá dor de cabeça. E a obra termina rapidinho. É! Vai, Brasil! Toma essa, Alemanha! A Manco inova para facilitar sua vida. Usou a Manco? Tá fácil. A Manco! A Manco! Amigo, aonde eu posso comprar combustível pelo celular? No posto Ipiranga. E quilômetro de vantagem? Para trocar para passagem aérea para Paris. No posto Ipiranga. E para comprar pãezinha fresquinha para vender no meu restaurante? Posto Ipiranga. Ok, muito obrigado. E como dizem na França, merci beaucoup. Beaucoup é o seu. Quer um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga. Vibe Energy Drink, entre nessa! Oi, professor, lembra de mim? Sou aquela garota que não conseguia entender nada de direito no primeiro período, que um dia contou pra você um pouco da vida pessoal. Sou do Alto Sertão Paraibano, não tinha computador e vim morar longe da minha família para poder estudar. Tive muita dificuldade para entender as palavras jurídicas e as condições já não estavam lá essas coisas para que eu pudesse comprar um dicionário. Cheguei até a pensar em desistir, mas o Senhor me ajudou, presenteando-me com um maravilhoso dicionário que foi e ainda é muito útil. Hoje, estou no décimo período e fui aprovada no último exame da OAB. Não poderia deixar de compartilhar este momento de grande alegria em minha vida, pois essa vitória tem um pedacinho seu e nunca me esquecerei de você. E aguente os baderneiros do Pânico na Band, ao vivo! Com o pré da Oi, você pode postar como é dentro de um tubo, postar um backflip, um aéreo reverso de backside, de frontside e até um, opa, pode dar uma de canguru, sair de uma roubada, checar o tempo, o caminho, o trânsito e ainda homenagear o cara que tá sempre junto com você. Vai pra água, moleque. No pré da Oi, você tem 150 MB de internet 4G pra usar, como quiser. Pontos Wi-Fi em todo o Brasil e ligações ilimitadas. Apenas R$ 7,00 e você usa por até uma semana. Ligue asterisco 880 e contrate essa oferta. Internet da Oi, porque o seu mundo não para. Oi. A Band, que é o endereço da Liga dos Campeões. Nosso
nosso convite no próximo dia 16, início da fase de grupos da Liga dos Campeões da Europa. Bem, dia 16 de setembro você não vai perder esse grande jogo, Roma e Barcelona, pela Liga dos Campeões da Europa. E por isso, a nossa produção separou o top de gols, os gols mais bonitos do incrível Messi. Gols marcados em estádios italianos. Vamos ver? Messi tem boas recordações da Itália, país que será palco da estreia do Barcelona na Liga dos Campeões no próximo dia 16. Separamos os três gols mais importantes do argentino na terra da bota. Para começar, o camisa 10 tentou ser malandro com uma paradinha contra o Milan. O juiz mandou voltar. Na segunda tentativa, não teve jeito. Mais uma vez os rossoneiros. Nexés e Constant bem que tentaram pará-lo, mas não tiveram sucesso. E o primeiro posto ficou com a cabeçada contra o Manchester United, que valeu o título de 2009 da Liga, em pleno Estádio Olímpico de Roma. Intervalo aqui no Maracanã, 0 para o Fluminense, 2 para o Flamengo. Vamos rever os melhores momentos do primeiro tempo. Cobrado o escanteio, toque de cabeça! Que defesa do Diego Cavalieri! Espetacular! Wallace! Foi lá no segundo andar, testou firme, olha só aí o chute na trave! Olha o Flamengo, olha o Flamengo! Gol! Ederson Chegue! Esticou o pernão e meteu lá no ângulo, balançando a rede tricolor. De biquinho com o pé direito. Cercado pelo Douglas, achou o espaço, boa enfiada de bola para o Emerson Sheik. Melhor ainda para o Pará, já cortou para dentro. Que bolão do Pará, olha o gol! Gol do Flamengo! Kaique faz o segundo gol rubro-negro. Cobertura deu de bico para frente, o contra-ataque pode ser muito bom para o Flamengo. Posição normal, Kaique! A gente tem que avaliar pratos aqui. Não podemos agora avaliar corações, pessoas, emoções, histórias. A gente tem que avaliar pratos. Esse é o nosso trabalho. Deve ser dureza trabalhar assim pendurado, né? Imagina, cara, trabalhar o tempo todo aí, dentro de uma sala. Pensa só o gelo que tá ali dentro. E o calor lá fora? Se eu fosse eles, apostavam lota fácil da Independência. 85 milhões. Até eu. Se eu fosse eles, eu apostava na lota fácil da Independência. 85 milhões. Até eu. Chegou a Loto Fácil da Independência. O sorteio é 8 de setembro e não acumula. Para a sorte, todo mundo é igual. Com as TVs tela grande da Casas Bahia, você vai sentir ao vivo no futebol, como se estivesse dentro de campo. Belo lançamento! E cruzamento perfeito. É alta tecnologia fazendo tabelinha com os preços baixos. Chegou a Smart TV Samsung LED Full HD 40 polegadas. Agora você acessa os jogos online direto na TV, sem precisar de um videogame. E mais, comprou, ganhou um joystick. Garotinho avançou, bateu! Gol! Casas Bahia, a melhor jogada é comprar aqui. Verão! Onde vai? Por favor, você traz uma Itaipava bem gelada pra gente? Não, amor, peraí. É que cerveja 100% é paveirão ali. Não, aí você fala que o rapaz tá no caixa, né? Alguém tem que ficar lá. É. Tá bom. Verão. Aqui é verão 100% do ano.
Delícia. Itaipava, a cerveja 100%. Beba com moderação. Só tá faltando um tira-gosto, né, amor? Verão? A grande vantagem para os associados da Cressol é a certeza de poder contar sempre com a sua própria cooperativa de crédito. Uma instituição financeira concebida e construída com a força de quem vive e acredita na agricultura familiar. Venha para a Cressol. Una-se às facilidades de uma instituição de crédito rural sólida e competente. Cressol. Juntos somos fortes. Pedir comida é uma delícia, não é? Mas o que você faz quando a fome aperta? Agora você tem o Entrega 10, o mais novo delivery de comida do Brasil, que vai facilitar a sua vida. Você baixa o aplicativo Entrega 10 no seu smartphone, escolhe o restaurante e faz o pedido. São milhares de restaurantes à sua escolha. Ou se preferir, acesse entrega10.com.br. Sua fome não pode esperar. Entrega 10, seu jeito rápido de pedir comida. Hoje vai ter festa braba. Só o poderoso irá livrar-nos do mar. Mais uma auto. O Clube Honda acaba de nascer em João Pessoa. Venha conhecer e encantar-se com um showroom amplo e completo. Dentro do padrão mundial Honda. Uma referência em concessionárias na Paraíba. Modernas instalações, conforto, comodidade e uma equipe de especialistas sempre pronta para oferecer as melhores vantagens e benefícios. Nova Auto Clube Honda na Zona Sul. Mais uma Honda Automóveis para você. Tô bebendo, tô pagando. O melhor da música sertaneja agora tem data marcada. Quinta Sertaneja. Toda quinta no Marbelli, com Caio e Marcos. E aquela cerveja gelada por apenas R$ 3,99. E de terça a sábado, almoço executivo R$ 21,90. É só você escolher entre o salmão grelhado, o filé à parmegiana e o inigualável filé ao molho madeira. Apenas R$ 21,90. Música sertaneja com o melhor paladar só no Marbelli. Mais emblemático do futebol brasileiro, o Fla-Flu. Vai dando Flamengo. Flamengo engatando a sua quarta vitória consecutiva. 0 para o Fluminense, 2 para o Flamengo. Outro grande clássico nesta 23ª rodada do Campeonato Brasileiro em São Paulo, no Allianz Parque. Palmeiras e Corinthians. Os melhores momentos com Théo José. Passou o Lucas, que liberdade, hein? Que liberdade pro Lucas! Tentou o cruzamento! Boa bola pro Guilherme Arão, tem condições, bateu pro gol! Gol! É do Corinthians! O garoto Guilherme Arana! Lucas, olha o cruzamento do Lucas, bola fechada, toque de cabeça!
Foi o Amaral o último a colocar o pé na bola. Gol contra para o Amaral. 9. A bola levantada, é para o Alexandre, tocou a cabeça na bola. Grande jogo em São Paulo, vai dando Palmeiras 3-2 em cima do Corinthians. Aqui as duas equipes voltaram, já estão prontas para o segundo tempo. Mudança no Flamengo, Sandro Gama. Exatamente, entrando Paulinho, camisa 26. Paulinho está aqui na beira do gramado, só esperando agora sim. Ó, e quem vai sair é o Armeiro, 26, Paulinho, é atacante, no lugar do lateral, Armeiro. E no Fluminense... Marcos Júnior, atacante, camisa 35, ele entra na vaga do Pierre, volante, que já tinha recebido o cartão amarelo na primeira etapa. Mudanças nas duas equipes. Paulinho no lugar de Armeiro e Marcos Júnior substitui Pierre no Fluminense, Edmundo. É, no Flamengo foi fácil identificar. É, o Everton vai ficar na lateral esquerda. E o Paulinho vai se posicionar um pouco mais à frente. O Armeiro deve ter tido algum problema físico. Já na equipe do Fluminense, a saída de um volante. Acho que o Fluminense vai recuar um pouco mais o Cícero e o Marco Júnior entrar lá na frente. Vamos ver qual substituição funciona melhor. Vamos juntos. Todo o segundo tempo pela frente. Será que o Fluminense reage ou o Fluminense, ou o Flamengo vai continuar mandando na partida? Primeira chance aí da equipe tricolor com o Wellington Silva jogando longe do gol do Paulo Vitor. Você vai ver de novo, o cruzamento do Scarpa. A sobra é do Wellington Silva, ele pega de prima, mas jogou longe. Para sorte do Paulo Vitor. Vendo aqui o histórico do confronto, são 318 jogos. Só pelo Brasileirão, 50 vezes se enfrentaram Flamengo e Fluminense, 19 vitórias do Fluminense, 13 empates, 18 vitórias do Flamengo. Marcos Júnior. Se enrolou todo, perdeu a bola. É a vez do Flamengo partir para o ataque. Alan Patrick deu o tapa, Alan. Sendo Everton agora na lateral esquerda do rubro-negro com a saída do Armeiro. O jogo está parado. Está caindo o jogador do Flamengo, Everton. Jogo parado, sentindo alguma coisa ali, o Everton. Veja no detalhe da câmera. Foi nesse encontro aí. Com o Wellington Silva. Se deu mal. E só confirmando o. O Armeiro realmente sentiu, como o Edmundo já adiantou, ele sentiu fortes dores na coxa, portanto, por isso essa substituição. É, trombada do Wellington Silva com o Everton. E o árbitro já sinalizou lá pedindo a marca, para que o Everton possa receber o atendimento fora de campo. Ali é sempre muito dolorido, né? Joelho com joelho. Só que o detalhe é que a perna esquerda do Everton, ela vira. E aí pega do lado, pode ter até lesionado o camisa 22 do Flamengo. Você pode conversar com a gente, você de todo o Brasil. Faça seu comentário usando a hashtag... Futebol na Band. Seja o nosso comentarista online. Dê a sua opinião, dê a sua sugestão. O espaço é todo seu. É só usar a hashtag, tá aí na tela, hashtag Futebol na Band. Mande a sua pergunta para o Edmundo. Faça o que você quiser. Seja o nosso comentarista online. Tô te esperando. Marcos Júnior acelerou lá pelo lado esquerdo, cruzou mal, o Wallace tirou. Recuperação do garoto Douglas, Michael, muito forte. Tapa lá no fundo, foi direto pra fora. Tá no futebol, tá na Band.
pré mais conectado com 4G e Wi-Fi. Voltou o Everton. Voltou o Everton. Tá ali, né? Andando devagarinho, colocando a mão na perna esquerda, mas tá de volta. Flamengo novamente com 11. Vencendo por 2 a 0. Douglas e Alan Patrick. Levou a melhor o Douglas. Boa abertura para o Gustavo Scarpa apoiar lá pelo lado esquerdo. Ali atrás o Fluminense tem Henrique. Aí o Everton. Se movimentando no campo de defesa do Flamengo. Levantado, procurando pelo Kaique. A defesa do Flu afasta. Douglas dominou e atrasou para o Henrique. É só o comecinho do segundo tempo, tem emoção de sobra para você na Band. 23ª rodada do Campeonato Brasileiro. Wallace, Wallace no toquinho de cabeça, ficou curto, hein? É que o Paulo Vitor estava esperto. Estava ligado. Essa bola. O Fluminense não mudou só o Pierre pelo Marcos Júnior, mudou também a postura, marca mais em cima a equipe do Flamengo, que tem mais dificuldade de sair do seu campo de defesa, e aumentou também o seu poder ofensivo, né? Com a entrada do Marcos Júnior no lugar do Pierre, o Fluminense passa a jogar com 3 atacantes e 2 de alta velocidade, é o Oswaldo e o garoto Marcos Júnior. O maior campeonato de MMA da América Latina, Jungle Fight, dia 12 de setembro, 9 da noite, no Band Sports. E a partir da 1 da manhã, você também acompanha aqui na tela da Band. Jogo parado, em falta marcada contra o Flamengo. Na cabeça do círculo central. Michael está sentindo a entrada, está com a mão no pé esquerdo e a bolinha pinta na tela. Gol em Porto Alegre, estava 1-0 pro Goiás, né? E agora, de quem foi o gol, Ivan Bruno? Alô, Oliveira, é o gol de empate do Grêmio. Jogada do tricolor gaúcho pelo lado esquerdo e Douglas arremata para o fundo das redes. Agora Grêmio 1, Goiás 1, Oliveira. Obrigado, Ivan. Grêmio com dificuldade diante do Goiás. Jogando com um homem a mais. Já tinha perdido um pênalti, finalmente chega ao empate. Jogo em casa. Mas parece que começou uma recuperação para escapar do rebaixamento. E vai dando trabalho para os seus adversários. Palmeiras perdeu lá no Serra Dourada e hoje o Goiás saiu na frente. Em plena arena do Grêmio. Mas agora toma o empate. Aqui 0 Flu, 2 Flamengo. Lançamento longo, Cícero brigou por ela, 3 em cima, 3 fecharam para cima do atacante do Flu, e ele ficou sem a bola. Canteiros, viu bem a chegada do Everton aqui pelo lado esquerdo, escola o cruzamento na boca do gol, Kaique dividindo com o Gum, e a bola acabou nas mãos do Diego Cavalieri. Veja aí por outro ângulo, de chapa o cruzamento do Everton, mergulho do Kaique, foi pro Peixinho, pressionado pelo Gum e bateu em cima do Diego Cavalieri. Opa, falta do Everton no Wellington. E amarelo para o Everton, camisa 22 do Flamengo, fica olhando, né? Mas o que aconteceu? O que eu fiz? Está amarelado Everton, jogador do Flamengo. Deu troco, né? Ele recebeu a falta, né? Ficou caído no início desse segundo tempo. E agora vai só no corpo do jogador do Fluminense. Mas entendo que o Ricardo Marques Ribeiro foi bastante rigoroso em aplicar o cartão amarelo para o camisa 22. Everton do Flamengo. Anderson pediu todo mundo na área. Vem bola, vem chuveirinho aí, Oliveira. Tá no prejuízo o Fluminense, cruzamento do Oswaldo.
Paulo Vitor foi lá em cima, sobrou, não houve falta no goleiro na subida com o Gum. Força o Fluminense. Só tiro de meta. Tá no futebol, tá na Band. Novo Nivea Protect and Care, com o melhor do Nivea Creme. Aí você viu o Michael metendo a cabeça, jogando de zagueiro ali no Flamengo. Marco Júnior dividindo com Márcio Araújo na disputa por cima, ganhou o flamenguista. Vem aí o Flamengo, a pancada do Kaique. Ou melhor, do Paulinho. Atacando pelo lado direito em velocidade para experimentar o Diego Cavalieri. Levantando a nação rubro-negra ali atrás do gol do Fluminense neste segundo tempo. Paulinho. Pará. De volta para o Paulinho. Olha onde é que está o Wallace, ó, dentro da grande área. Se viesse no chão, seria para o Wallace. Mas houve o corte, o Flamengo conquista o primeiro escanteio neste segundo tempo, que será cobrado lá pelo lado direito. Aí o Kaique vai se enfiando dentro da área, vem também Paulinho. Vai para a cobrança, Alan Patrick. Na bola parada, aumenta a expectativa do torcedor do Flamengo. Kaique fortemente marcado ali pelo Douglas. O Henrique policiando o Samir, que sobe, mete a cabeça buscando o canto, mas ela vai para fora. E você pode continuar votando no cara da partida no portal da Band. É só entrar, clicar, dar o seu voto. No final deste segundo tempo, você verá quem é que foi escolhido o cara da partida. Oliveira, pois não. E além do Canteiros, que recebeu o cartão amarelo no primeiro tempo, está fora do próximo jogo, quinta-feira, contra o Cruzeiro. Esse amarelo do Everton também complicou a vida dele, porque ele estava pendurado, terceiro amarelo, portanto, não joga na quinta-feira. Cícero faz o passe para o Gustavo Scarpa, se apresenta ali pelo meio, Jean, devolve para o Cícero. Henrique vai saindo aqui de trás o time do Fluminense. Dá uma cavadinha o Henrique. Afastou o Wallace. Completa Everton. Boa jogada do Everton com o Sheik, mas ele acabou fazendo falta na continuação. Foi na coxa ali do Gum. Pelo menos está apontando o zagueiro do Fluminense, mostrando para o árbitro. Everton já tem cartão amarelo, portanto, está correndo o risco aí. Marcos Júnior cruzou na boca do gol, mas não subiu e o árbitro está marcando o pênalti. Está marcado o pênalti contra o Flamengo aos 11 minutos. E o Wallace, que também já tem cartão amarelo, discutindo muito com o árbitro Ricardo Ribeiro. Mas o cartão saiu do bolso, hein? Samir. Veja aí de novo, ó. Foi com uma gravata no Michael. Pênalti difícil de ser marcado, mas a gente vendo por vários ângulos, a gente vê que realmente foi pênalti. Não só empurrou, não só fez a carga por trás, mas o braço esquerdo impedindo que o Michael, camisa 19, subisse para efetuar o cabeceio. Eu disse que o Fluminense mudou, não só mudou a peça, né? Não só tirou o Pierre para a entrada do Marcos Júnior, mudou a atitude também. E na jogada do Marcos Júnior pelo lado direito, a penalidade marcada. Agora, frente a frente, Jean e o goleiro Paulo Vitor. É com você, Paulo Vitor, está dizendo a torcida do Flamengo. Jean está arrumando ali no capricho. Vai se afastando para fazer a cobrança. 12 minutos do segundo tempo, pode diminuir o Fluminense na cobrança do pênalti. Está nervoso, Jean. Dá para ver no rosto do Jean, atenção. Tomou muita distância, hein? Paulo Vitor debaixo da trave. Paradinha, mais uma. Agora vai, bateu, tá lá. Gol do Fluminense. Jean cobrando muito bem a
penalidade máxima, colocando no canto do Paulo Vitor. Veja aí, ó. O Bona entra mansamente para balançar a rede rubro-negra. Agora, Fluminense 1, Flamengo 2. Edmundo. Muito bem cobrado. As paradinhas fizeram com que o Paulo Vitor escolhesse um canto e com tranquilidade ele só rolou no canto esquerdo do goleiro Paulo Vitor. Esse gol reabre a partida, que era infinitamente favorável à equipe do Flamengo. A saída do Armeiro desmontou um pouco o sistema defensivo da equipe do Flamengo. O Fluminense se aproveitando bem. Cruzamento para o meio da área. Paulinho pegou, ameaçou bater, rolou para o Pará. Pegou de três dedos ali. Ficou fácil para a defesa tirar. Gum afastou parcialmente. Paulinho mandou rasteira. Outra vez a defesa do Fluminense trabalhou bem. Na sequência, falta. Já bateu o Flu. Afasta Samir. Caiu lá o zagueiro do Flamengo. Não houve nada, um lance normal. Alan Patrick, Canteiros, Márcio Araújo. Tenta crescer no jogo outra vez o Flamengo. Emerson Sheik lançando o Kaique. Vai para dentro da grande área, perdeu o ângulo. Tentou virar para o meio onde estava o Emerson Sheik. Ficou mais para o goleiro Diego Cavalieri. Felipe Bueno. Foi o segundo gol do Jean neste campeonato brasileiro. Toda a categoria na cobrança do pênalti. O 25º que marca a equipe nessa 23ª rodada do Campeonato Brasileiro. Jean dá um novo ânimo ao Fluminense. Gol sai cedo, não é, Edmundo? Saiu da marca de 12, pode realmente mudar todo o panorama do jogo. A postura do Fluminense já era outra nesse segundo tempo, né? Não só a entrada do Marco Júnior que deixou o Fluminense mais ofensivo, mas o Fluminense passou a marcar mais pressão na saída de bola e o Flamengo com dificuldade não consegue sair do seu campo. Tem um jogador de referência que é o Maicon, né, e foi nele que o Samir cometeu o pênalti. Então por isso o Fluminense cresceu, porque tecnicamente é um ótimo time. Roubada de bola do Márcio Araújo, tocando no Sheik, não consegue escapar do Jean, cai e o Arthur marca. Não marcou? Não. Nada. E o Sheik continua caído. Já. Agora é o seguinte, Oliveira. O Sheik pediu que a bola fosse colocada para fora para o atendimento. O Gum, que é o capitão da equipe do Fluminense, falou: não, nós não vamos colocar. Aí o árbitro da partida acabou interrompendo o jogo por uma decisão dele. O Fluminense não colocou a bola para fora. Desde que o Maracanã foi reaberto para a Copa do Mundo, foram 7 confrontos, em 3 vitórias para cada lado e um empate. O time que vencer este duelo, o terceiro da temporada, ficará em vantagem, né? Também à frente no confronto. Nesta temporada, nos 2 jogos anteriores, um pelo Carioca, outro pelo Brasileiro, uma vitória para cada lado e o Sheik vai sair na maca, Sandro Gamba. Tá ali. Não, eu vou esperar a maca, não quis se levantar. Está saindo de maca, né? O médico do Flamengo está ali próximo, o departamento médico todo. Agora o Sheik se levantou, vai ser atendido. Bate o pé direito no chão, olha ali no tornozelo, está sendo atendido nesse momento. Bom, isso deu uma esfriada no Fluminense, Edmundo. Exatamente, assim como fez o Diego Cavalieri no primeiro tempo, o Sheik usou toda a sua experiência para diminuir o ímpeto do Fluminense, que nessa segunda etapa joga melhor. O Flamengo com dificuldades, apesar da superioridade no placar, administrar não é o melhor negócio. A melhor solução seria partir para cima, fazer o terceiro gol e colocar em dificuldade ainda mais a equipe tricolor. A pequena torcida, né? não diria pequena no Brasil inteiro, mas pequena presente aqui hoje no Maracanã, da torcida do Fluminense, agora é quem faz uma festa maior e mais bonita do que a torcida do Flamengo. Voltou o Sheik. Novamente com 11 o Flamengo. A torcida do Fluminense acredita, agita suas bandeiras, tenta empurrar o time para o gol de empate. Paulinho
Boa bola, jogou lá no fundo pro Canteiros. Fechou Kaique, pressionado pelo gol. Último toque do jogador do Fluminense, é o que está marcando bandeira. Escanteio pelo lado direito. Temos 17 minutos na etapa complementar aqui no Maraca. Eu disse lado direito, mas na verdade ele marcou aqui pro lado esquerdo. Então vem Alan Patrick para fazer a cobrança. Emerson Sheik está ali com as mãos na cintura. Marcado pelo Wellington Silva. Autorizado Alan Patrick. Vai mandar para a área do Fluminense. Cobrança fechada, de soco na bola, Diego Cavalieri. Reposição. Desvia Douglas. Diego não consegue evitar e agora o escanteio será lá do outro lado. Patrick sem muita pressa. Um para o Fluminense, dois para o Flamengo. 18 minutos de jogo. Wallace prontinho para dar o bote. Samir também se apresenta na área. Na bola de direita, cobrança aberta do Alan Patrick. Henrique tirou. Recuperação do Canteiros. Dá uma levantada. Wellington Silva afasta. Completou Marcos Júnior, pôs no chão. Vem contra-ataque aí. Márcio Araújo. Subiu a bandeira, hein? Falta do Márcio Araújo. Quem marcou foi o assistente. E amarelo. Cartão amarelo. Mais pela reclamação do que pela falta. E vou te dizer uma coisa, Oliveira, e para você também, Edmundo. Márcio Araújo também estava pendurado, portanto, fora da próxima partida, quinta-feira, Cruzeiro Maracanã. E todo mundo para a área de novo, Oliveira. Já são muitos os destaques, os desfalques da equipe do Flamengo para o Cruzeiro, que vem em franca recuperação, né? Depois de duas vitórias e hoje uma expressiva por 5-1 na estreia do técnico Mano Menezes. Todo mundo na área, o toque de cabeça. Buscou o Paulo Vitor, mas ele já tinha marcado, hein? Veja aí a bandeira. Saiu antes da cobrança. E bem marcado. Muito bem marcado, porque o único jogador do Fluminense em impedimento era exatamente o camisa 11, Cícero. Cabeceou para boa defesa do Paulo Vitor. E agora, Paulo Vitor, após a defesa, também trata de esfriar um pouco o jogo. Tá no futebol? Tá na Band. Chevrolet S10 High Country, a tradição que evoluiu. Olha a bolinha pintando aí na tela da Band. A rede balançou. Gol de Henrique Almeida para o Coritiba. 1-0 para o Coxa. Os dois na zona do rebaixamento. Avaí com 23. O Coritiba com esse resultado vai a 26. E vai sair, hein? Ou não, né? Depende do resultado do Goiás, que joga contra o Grêmio em Porto Alegre e vai empatando em 1-1. Luta desesperada para fugir da zona da degola. Aqui o jogo recomeça. Cobrança em dois lances. Gum recebeu, mandou para o campo de ataque, respondeu o Wallace. Paulinho tentou pegar, escapou. Pará conserta por ele. Espirrou, sobrou. Agora sim, Paulinho vai puxando o contra-ataque lá pelo lado direito. A bola bateu no Jean. Safa-se o Fluminense. Recuperação foi do Márcio Araújo. Nova tentativa de ataque do Flamengo. Apenas escorou o Kaique. Alan Patrick. De volta para o Kaique. Acelera aqui pelo lado esquerdo. Olhou para o meio da área. Prendeu. Tentou cruzar. Bateu no Wellington Silva. Voltou para ele. Dá uma atrasada. Pegou o Everton. Agora Alan Patrick. Cercado pelo Douglas. Vai escapando. O Emerson Sheik acompanhava. Ele preferiu o meio com o Paulinho. A bola não chegou. Interceptação feita. Contra-ataque o Fluminense. Último toque do Márcio Araújo, que ainda tentou evitar a saída pela lateral. Não deu. Douglas. Jean.
tinha o Gustavo Scarpa lá do lado esquerdo, preferiu seguir com ela dominada por dentro e errou o passe. Presentinho pro Pará. Vem o Flamengo. Kaique protege bem, ajeitou pro Alan Patrick. Everton veio lá de trás, olhou para fazer o cruzamento, dominou o Sheik, rolou, que bolão! Kaique cruzou, pum, meteu a cabeça, voltou pro Kaique, Paulinho! Gol do Flamengo! É o terceiro gol, rubro-negro, 23 minutos do segundo tempo! Que jogada! Duas vezes Kaique. Veja aí, o Rum afasta, ela volta para o Kaique, ele com categoria coloca na cabeça do Paulinho. Na frente o Flamengo, 3-1 no Maraca. É, o Flamengo equilibrou as ações, diminuiu o ímpeto da equipe do Fluminense e na categoria. Isso, saber quem foi que deu o passe mais primoroso, se foi o Emerson Sheik para o Kaique ou se foi o Kaique para o Paulinho, né? Jogada generosa da equipe do ataque do Flamengo, que culminou com o gol do Paulinho. Paulinho precisava muito desse gol, porque depois da sua contusão não conseguiu voltar a ter bons jogos com a camisa do Flamengo, perdeu espaço no time. E hoje, ao entrar no intervalo, é peça fundamental para essa vitória do Flamengo. Para o alívio do técnico Oswaldo Oliveira, que comemorou bastante, pulou, deu uma respirada forte, foi lá e pegou um copo d'água. E a torcida do Flamengo recomeça a festa no Maracanã. É o G4, está se aproximando do G4, Oliveira. Verdade, Flamengo subindo para 35 pontos, confirmando esta vitória. A nação rubro-negra tomando conta do Maracanã. Pode pintar mais um aí. Tentou chapelar o Paulinho. Perdeu a oportunidade lá dentro da grande área. Alan Patrick. Só ajeitou para o Canteiros. Márcio Araújo e Canteiros. O Lozinho vai marcar 25 minutos. Segundo tempo. Alan Patrick. Fugiu da marcação. Boa bola para o Canteiros. O Sheik ficou assistindo a bola passar até chegar para o Diego Cavalieri. Técnico Oswaldo de Oliveira mexeu apenas uma vez, colocando o Paulinho no lugar do Armeiro. E ainda pode mexer mais duas vezes no time do Flamengo. Lateral, goleiro César. O lateral, Ayrton. O zagueiro, César Martins. O zagueiro, Marcelo. Luiz Antônio. Jonas também para o meio campo, Jajá, Almir, Gabriel, Marcelo Cirino, Pátio. Você mexeria, Edmundo, ou tá bom assim? Não, não mexeria. O Flamengo equilibrou, conseguiu segurar o ímpeto do Fluminense, principalmente pós-gol do Jean. E tem um time muito leve, com muito toque de bola. Então eu não mexeria, não. Talvez uma entrada de um volante para dar mais proteção à zaga, já que o Fluminense agora está com 3 atacantes, mas eu esperaria mais um pouco. Trazer o time muito para trás é perigoso. Douglas, não dava para bater, por isso rolou, veio o levantamento para o Michael, fica com tiro de meta o Paulo Vitor. E que festa bonita faz a torcida do Flamengo, enquanto você revê agora o gol do Paulinho e toda a explosão do Oswaldo de Oliveira, que tem 100% de aproveitamento. 4 vitórias em 4 jogos no Fla-Flu. 3 vitórias com o Fluminense. Hoje o segundo como técnico rubro-negro. O primeiro foi pelo brasileiro de 2003. 1-0 gol do Jean. Deixa a cobrança ali o Marcos Júnior para o Wellington Silva. 27 minutos do segundo tempo. Henrique faz a abertura lá para o lado esquerdo, recebe o Gustavo Scarpa. Oswaldo, boa bola do Oswaldo, hein? Gustavo Scarpa vai pegar de novo lá no fundo? Não, Canteiros não deixou.
tomou a frente. Agora despachou mal o Canteiros. Recuperação foi do Jean. Passe para o Douglas, que atrasa. Quem pega é Gun. Prende ali na metade do campo o Gun. Uma levantadinha para a entrada da grande área rubro-negra. Subida do Wallace, cabeça na bola. Ela está saindo pela linha lateral. Está no futebol, está na Band. Loterias da Caixa, para a sorte. Vamos ver esse lance aí, ó. Kaique recebe. Olha, na repetição, vamos ver se houve alguma irregularidade. O Kaique recebe. Repete aí pra gente, Jair. O Kaique recebe do Sheik. Tenta a finalização. O Paulinho. Tá bom, vamos depois do escanteio, gente. Gustavo Scarpa na bola. O Fluminense atrás do segundo gol. Meteu a cabeça para. Alan Patrick. Canteiros tentava partir, tentou arrumar uma falta, o árbitro não foi na dele. Pegou de volta o Fluminense, Marcos Júnior entregou para o Michael. Vai levando o Pará, tocou para o Osvaldo, cercado pelo Márcio Araújo. Cai na grande área o Osvaldo, pede pênalti. Agora não. Vai seguir o jogo. É a vez do Flamengo, Alan Patrick. E a bola tocando no Jean, por último, fica com o lateral o rubro-negro. Tá. Vamos ao lance. Tá aí o lance. Olha, a regra não nos ajuda muito, porque na hora da finalização do Kaique, o Paulinho está em impedimento. Agora, na volta, ele não está. Então, isso é uma discussão muito clara para a gente ter depois no jogo aberto, no terceiro tempo com o Milton Neves. Vai mudar, viu, Oliveira? Vem aí Gerson, atacante, camisa 30 no time do Fluminense. Vai reaparecer no Fluminense Gerson. Fechada do Canteiros para o Kaique. Gustavo Scarpa espirrou, saiu e é tiro de meta. Veja aí o Osvaldo com o Márcio Araújo. Normal. Né? Não houve nada, lance completamente normal. César Martins. Diga, Sandro. Vem aí o grandalhão César Martins, camisa 3. Já conversou com o Osvaldo, já entrando no time do Flamengo. E no Fluminense, Felipe Bueno, Gerson, portanto. Isso, daqui a pouco a confirmação de quem sai. Vai reaparecer no tricolor, garoto Gerson, já negociado com o futebol italiano. Pará. Vai sair o Osvaldo, viu, Oliveira? Portanto, Gerson 30 no lugar de Osvaldo 17. O Osvaldo ainda não se achou nesse time do Fluminense. Daqui a pouquinho a mudança do Enderson Moreira. Márcio Araújo. Deixa atrás com Samir. Everton. Prendeu. Chamou Alan Patrick. Tomou a ralada. Falta do Wellington Silva e cartão. Mais um. Wellington Silva. Mas o Wellington Silva não estava pendurado. Veja como ele vai no pé de apoio do Alan Patrick. Sai o Wallace. E bota o flamenguista no chão. Sandro Gamba. César Martins, camisa 3, entrando no time do Flamengo. Vai sair o Wallace. O Wallace com a camisa 14. Já tem cartão amarelo o Wallace. Reaparece, portanto, no Flamengo, César Martins. Subiu lá a placa. O Wallace vai saindo lentamente. Vem para a lateral do campo aos 31 minutos. Cumprimentos aí dos dois jogadores. Já em campo, César. O jogo recomeça. E a primeira participação do César Martins. Tá com aquela chuteira, cheguei, né? E aí o Gerson, com a número 30 às costas. Feitas as alterações, vamos em frente.
Everton escalando aqui pelo lado esquerdo, entregando para o Sheik. Agora Alan Patrick atrasa. Samir. Toca de lado. Domina César Martins. E quando a bola parar, Milton Neves vai comandar o terceiro tempo na Band. Com a Larissa Hertal, os nossos comentaristas, os lances polêmicos, os gols, tudo, tudo, tudo para você. Daqui a pouco, hein, no terceiro tempo com Milton Neves. E daqui a pouco também o Wellington Paulista, centroavante, camisa 31 no Fluminense. 52% a posse de bola. Tem o Fluminense, 48% o Flamengo neste segundo tempo. Cícero olhou para o Douglas e acabou passando para o Gustavo Scarpa. Descolar o cruzamento, afasta a defesa do Flamengo. Completou o Everton. Afastando, tirando da zona de perigo. Vai partir o Flamengo. Vencendo por 3-1. E eu falei de lances polêmicos. Você terá a oportunidade de rever no terceiro tempo o primeiro gol do Flamengo, com a bola batendo no braço do Wallace. Olha a chance aí, ó. Everton perdeu o ângulo, cruzou, toque de cabeça. Foi buscar o goleiro Diego Cavalieri. Kaique no meio da área, subindo com liberdade. Boa defesa do Diego. Tá no futebol. Tá na Band. Samir. Você viu aí o número de finalizações. Foram 19 no total neste segundo tempo. Pará. Deu o tapa. Foi buscar lá no fundo o Paulinho. Puxou. Tirou do Scarpa, devolveu para o Pará. Canteiros por ali. É para o argentino, já rolou. Patrick devolveu na medida. Tirou do Diego Cavalieri. Everton de puxeta, joga para fora. Oliveira? Pois não. 31. O Wellington Paulista está entrando na vaga do Michael. E parte da torcida do Fluminense gritando burro para o técnico Anderson Moreira. Vem o Wellington Paulista, só fazer justiça do lance anterior, né? Quem puxou foi o Kaique, eu disse o Everton. Errei, tá feita a correção. E aí a mudança no time do Fluminense. E a prova. Arbitragem pedindo calma ao técnico Oswaldo de Oliveira. A torcida do Flamengo naturalmente protestando. Tá no futebol, tá na Band. Itaipava, aqui é verão 100% do ano. Falta marcada, hein? Mais um cartão. Primeira participação do Wellington Paulista. E o detalhe é o seguinte, Oliveira, o Wellington Paulista, ele entrou em campo pendurado, portanto também está fora, se junta ao Pierre, os dois não vão poder enfrentar o Coritiba na próxima quarta-feira lá no Couto Pereira. A situação vai se complicando desse jeito cada vez mais para o Fluminense. Não só perde o jogo hoje, como vai jogar muito desfalcado no seu próximo compromisso. Ele que é ex-jogador do Coritiba, recém-contratado pela equipe do Fluminense para ser reserva imediata do Fred, e com o retorno do Maicon, perdeu espaço, né? Agora o Maicon vai ter uma nova oportunidade caso o Fred não volte na próxima quarta-feira. Jogo parado aqui, a bolinha na tela significa gol, gol em São Paulo, no Allianz Parque. Theo José. Ele que investe na cobrança. É um bom momento para o time do Corinthians. Uma bola fechada, perigosa! Gol! Tudo igual, hein? Tudo igual. 6 gols no Clássico Paulista. 3 para o Palmeiras, 3 para o Corinthians.
Que coisa. Cartão. Kaique. Amarelou para o atacante do Flamengo, que não estava pendurado. Vem o Fluminense. Marco Júnior, Gerson. Deu uma ajeitada ali para o Douglas. Jean, não dava para bater, por isso rolou. Agora sim o cruzamento. Marco Júnior vai cair atrás do gol do Paulo Vitor. Tá no futebol, tá na Band. Dica Casas Bahia. Ao sair do ambiente, apague a luz. E já são 11, Oliveira, o número de cartões amarelo. 6 para a equipe do Flamengo e 5 para a equipe tricolor. Se o assunto é imitação, a galera do Pânico da Band é mestre. Hoje, 9:15 da noite, ao vivo. Fique ligado. Daqui a pouco. César Martins já não pode brincar ali na entrada da grande área. Lateral para o Fluminense. Wellington faz a cobrança. Gerson. Douglas. São os garotos do Flu. Henrique. Vem todo à frente o Flu. Gustavo Scarpa. Recebeu no peito. Paulinho acompanha. Ele consegue cruzar. Samir. Pressionado ali pelo Cícero. Meteu no fundo. Jonas. Pois não. Jonas conversando com o técnico Oswaldo de Oliveira. Daqui a pouco, terceira mudança do Oswaldo no rubro-negro. Fluminense tem escanteio, cobrado lá pelo lado esquerdo. Márcio Araújo afasta. Novo cruzamento para a boca do gol. Everton foi quem cortou. A bola está viva, mas sai da grande área. Escapa. De calcanhar para o Marcos Júnior. Ensaia a finta em cima do Pará. Escorrega, sai com bola e tudo pela linha lateral. É do Flamengo. Tá no futebol, tá na Band. Sky pré-pago, um jeito novo de ter Sky. Feita a mudança. Jonas, 18, no lugar de Márcio Araújo, está saindo sem pressa. Aproveita para ganhar alguns segundinhos importantes aí o Márcio Araújo. Dá o lugar para o Jonas. 40 minutos. Entramos na reta final da partida no Maracanã. Depois que a bola parar, tem o terceiro tempo. Os lances polêmicos, os gols. Milton Neves comandando com Larissa Tal, a participação dos nossos comentaristas. Lances polêmicos. Edmundo já destacou também o terceiro gol do Flamengo. Problema no primeiro, no segundo, no terceiro gol. Ataca o Fluminense. Gerson, desarmado. Douglas recuperou bem, marcado impedimento. Marcado impedimento do Cícero. Mesmo assim, o Paulo Vitor esticou o bração lá e fez a defesa, hein? Faltou um, viu, Oliveira? Para termos 56 mil pessoas esta tarde aqui no Maracanã. 55.999 torcedores, uma renda superior a 2 milhões e meio de reais. Você viu a bolinha aí? Segundo gol do Coxa. Em cima do Avaí. Jogo em Floripa, hein? Na ressacada. É um confronto direto entre o 17º e 18º na tabela de classificação. Se o Goiás permanecer no empate, vai entrar na zona de rebaixamento. Porque o Curitiba vai chegando aos 26 pontos. Teremos 6 minutos de acréscimo. 6.
coisa rara, hein? 6 minutos de acréscimo é coisa rara. Normalmente eles vão no máximo até 4. Flamengo no ataque para a cobrança da falta. Aí com as mãos na cintura o Emerson Sheik, Alan Patrick vai tomando posição. O árbitro está pedindo para o Jean dar uma recuada. Marca com spray onde é que tem que ficar o jogador do Fluminense. Bola será cruzada na entrada da grande área. Tricolor. 43 minutos, segundo tempo, lá vem ela. Quem tirou foi o Wellington Paulista. Recuperação do Everton. Opa, opa! Falta marcada contra o Fluminense. E o árbitro pedindo calma. Os jogadores se estranhando. Vamos aproveitar para ver o que é que diz o nosso comentarista online, participando pela hashtag Futebol na Band. Pitbull, futebol na Band, é, Edmundo, Fluminense sem o Fred, sem o Ronaldinho Gaúcho, fica muito previsível. Bem, Pitbull, obrigado aí pela sua participação. Olha, sem o Fred, sem dúvida nenhuma que o Fluminense perde muito, porque é um homem de referência. Mas hoje tinha um marco, é que no primeiro tempo não funcionou a equipe do Fluminense, tinha apenas o Oswaldo pelo lado esquerdo e ele não foi bem. O Ronaldinho Gaúcho ainda precisa encontrar um lugar para ele no time e eu suspeito muito da não participação dele no jogo de hoje, porque treinou até ontem em exaustão para esse clássico contra o Flamengo. Alan Patrick tomando posição, Pará fica um pouco mais atrás, partiu o Alan, desviou na barreira, escanteio, escanteio é tudo que o Flamengo quer, segurar essa bola no campo de ataque. Já já a marca de 45 minutos. Vamos então a 51 com 6 de acréscimos determinado pelo árbitro Ricardo Marques Ribeiro. Um deixou para o outro deixou para um e assim o tempo vai passando. Pará. Se apresenta ali Paulinho. Ele preferiu o fundo com Alan Patrick, pressionado pelo Wellington Silva. Tentou uma roubada de bola o Wellington Silva. Desviou no Alan Patrick. Vamos ver o cara da partida? Você votou no portal da Band, band.com.br/futebol e elegeu Kaique. 17 passes certos, 9 finalizações, 3 linhas de fundo. Kaique, o cara da partida, Edmundo. Merecido, Oliveira. Merecido porque foi super generoso na hora do gol do Paulinho, jogou uma partida excepcional, errou pouco e finalizou com perfeição quando fez o segundo gol. Né? Tínhamos outros jogadores que se destacaram, como o Everton, por exemplo, começou jogando no ataque, depois passou a ser lateral esquerdo. Emerson Sheik, sempre muito valente, mas eu acho que o internauta e o torcedor, o pessoal de casa, tem sempre razão. Foi muito boa a participação do garoto Kaique. Tem gol, hein? Gol na arena em Porto Alegre. Ivan Bruno mostra. Ih, rapaz. Deu confusão aqui antes, viu, Oliveira? O Marcos Júnior tomou o segundo amarelo. Vai ser expulso, né? Ou o Marcos Júnior não tinha amarelo? Não tinha. Não tinha? É, então ele se estranhou com o Jonas ali. Peço desculpa. Recebeu agora, então, o cartão amarelo. Marcos Júnior, 35 do Flu. O lance foi esse aí. Vamos lá, Ivan Bruno. Gol na arena em Porto Alegre. Alô, Oliveira, é mais um gol e gol do Grêmio, de virada. Everton recebendo do lado esquerdo e batendo rasteiro. Grêmio 2, Goiás 1, Oliveira. É, estava difícil, mas o Grêmio virou para cima do Goiás. Aqui o Fluminense tentando o segundo gol. O Flamengo se vira, tira a bola da zona de perigo, do jeito que deu. Bico para a linha lateral. Que grande resultado vai conquistando o Grêmio, chegando a 44 pontos ganhos. Corinthians com o empate em São Paulo vai a 50. O Grêmio fica a 6 pontos do líder. 44. O Atlético tem 46. E a próxima rodada, Oliveira? Só para esquentar mais ainda o campeonato,
é Corinthians e Grêmio na Arena Corinthians. E o Oswaldo questionou aqui, o Oswaldo de Oliveira questionou por que 6 minutos de acréscimo. E o jogo está encerrado, hein? Em Porto Alegre. Vitória gaúcha. 2-1 sobre o Goiás. Falta do Samir. Empurrou o Gerson, falta clara. Está aí uma boa oportunidade para o tricolor chegar ao segundo gol. Paulo Vitor junto à trave. Pediu 3 na barreira o goleiro rubro-negro. 48 minutos. Passamos agora, menos de 3 para terminar. Gustavo Scarpa. É bom cobrador. Posicionamento da barreira sendo corrigido pelo árbitro Ricardo Marques Ribeiro. Vai autorizar. Pode mandar direto de curva ou apenas levantar ali na entrada da pequena área. Vamos ver o que é que faz o Scarpa. A chance é boa, hein? Partiu, meteu de curva. E é só lateral. Scarpa. Por baixo, Everton deu o bote. Mas o bandeira diz que o último toque foi do tricolor. E aponta tiro de meta. Vai segurando a vitória. Engatando a 4ª vitória consecutiva com Oswaldo de Oliveira no comando. Técnico do Flamengo. Vai fazendo boa campanha. Estreou contra o São Paulo. Depois vitórias sobre Sport e Avaí. Cícero tentou carregar para dentro da grande área. Caiu. Não só marcou, como vai mostrar cartão amarelo. Vai expulsar. O Everton. Está expulso. Está expulso de campo. O Everton, Sandro Gama. É, já tinha cartão amarelo. Fez a falta agora. O árbitro da partida achou que era para cartão amarelo. Naturalmente recebendo o segundo cartão. Pinta também o vermelho, está saindo de campo. Everton, que já não enfrentaria o Cruzeiro na quinta-feira por ter recebido o terceiro cartão amarelo. É a torcida aplaudindo o jogador do Flamengo. O problema, Sandro, é que ele vai continuar com 2 cartões. Fez realmente uma boa partida o Everton, Edmundo. Muito boa. No meio-campo, no ataque e também na lateral esquerda. É, o Flamengo deu uma cochilada. O Cícero entrando livre para marcar o segundo gol do Fluminense. Ele fez a falta por trás. Soma de cartões, 2 cartões amarelo, vermelho, automaticamente. E terminou em São Paulo, 3-3, Palmeiras e Corinthians. Corinthians vai a 50 pontos, o Palmeiras sobe para 35. Num jogo de 6 gols, um grande clássico no Allianz Parque. Pode ser a última chance do Fluminense chegar ao segundo gol e mais uma vez na bola parada. A oportunidade é boa, hein? Jean, Scarpa e Cícero. Partiu Cícero, colocado, foi buscar Paulo Vitor. Voou bonito no canto direito, deu o tapa e jogou pela linha de fundo. Escanteio pelo lado esquerdo. Se antecipou o Jonas e agora dá de bico, mas de novo defesa do Paulo Vitor. Vai fazendo a festa a torcida rubro-negra no Maracanã. Apita o árbitro. O jogo termina. Vitória do Flamengo. Fluminense 1, Flamengo 3. Começa agora o terceiro tempo na Band.